a vacina no dia que o senhor foi tomar a vacina? Como é que foi? Não, que foi, foi do pé, né? Ah. Ou a va... Não, tomei um ali para tirar. Não, nunca. Eu tomei um furo. Eu tomei vacina. Vacina não, injeção. Rapaz, mas eu ouvi falar, disse que foi preciso o Givaldo e o Zé Filho para lhe segurar, para lhe dar uma injeção, rapaz. É, mas foi no dia que eu conheci o pé, lá no hospital, para dar uma vacina. De... Mas disse que o senhor chorou por causa da vacina. Ah, mãe. Ah, mas choro. Aí foi no hospital. E foi. O doutor disse, é, esse doutor Pedro mesmo que eu tô dizendo. Paulo. Ou é Paulo? É. O doutor disse, olha aí. Nova injeção. Eu digo, doutor, me dê comprimido, que eu não gosto de injeção. Ele disse, não, rapaz, mas só serve injeção. Não podia ser comprimido, não. Não podia. Mas eu fui. Porque eu ó, passei 30 dias com esse pé arrancado, os dedos caíram para baixo, dá uma queimada de uma moto. De uma queda de uma moto? Não, queimada. Ah, não. Andei 40 quilômetros e o pé em cima do canto da moto. Eu não acredito, não. Subia a ladeira e descia. E o pé em cima da moto. E a moto fumaçava, eu pensava que era um motor que estava ruim, nada, o pé queimando. Mas, rapaz, e o senhor não sentiu, não? Não, eu estava dentro da racida. Ah, o pé era do mento. Ficou insensível. O pé era do mento e eu não sentiu. Não sentiu. Arrancou isso aqui tudo, ó. Aí queimou em cima do escapamento da moto. Foi. Aí teve que ir no médico. Foi. Mas conta aí, como é que foi a injeção, conta aí. É. Aí chegou lá, o senhor pediu um comprimido. Foi, o doutor disse... Um cachê, me deu um cachêzinho. O doutor me receitou, daí ele disse, olha, 10 injeção. Eu digo, não, doutor, você me deu, eu não gosto de agulha. Eu me dei comprimido, ele disse, não. Não, mas o jeito que ele... Só serve de injeção. Injeção. Ele disse, eu andava com cisto, não sei quem cuidava. Aí nós fomos. Nós fomos lá pro lugar. Não fiquei internado para cuidar do pé. O pé estava todo estragado mesmo. Aí, mas rapaz, quando era 9 horas, ela disse, toda 9 horas era para tomar uma, né? Vixe, rapaz, quando a mulher vinha, se você dizia, pai, senta na cama que a mulher já vem. Da injeção. Injeção. Rapaz, para que você dizia? A enterrar dos pés. Mamãe! Oh, saiu nos corredores. É isso, Zé. Mas é verdade, o senhor chorou mesmo? Ai, Maria. É verdade. Era todo 9 injeção, foi 9 choros de manhã, 9 horas. Aí, ó. Mas rapaz, nos corredores do hospital chegando. Todo mundo escutava. Chega assim um som pra rua. Aí corriam todo mundo. Pra ver o que era. O povo, né? Que tava ali nos outros. Aí lotava de gente. Lotava. Mas não posso estar com aquilo, não. Aí aqui o amigo. Mamãe! Ainda bem que eu não sou feito, não. O povo tinha achado. Se fosse aí. O povo vai chorar. Que a gente fez chorar, não dá, não. O arrumado da cara que é feio pra chorar, não? É. Mas quem é bonito? Não é quem é bonito, fica bonito, não, qualquer jeito. Não, de todo jeito. É verdade. Rapaz, mas era movimento. Todo dia era desse. Foram 9 injeções e 9 shows. 9. Todas 9 horas o grito caía. Aí um povo corria. Aí assistir. Uma mulher, um enfermeiro que cuidava do meu prato, de meu pé, disse o congênero dela: Fulano, tu tinha a máquina de firmar? Ele disse, eu botei ele para fulano dar uma arrumadinha, que ela não tá boa. Ô, oh, rapaz, eu queria firmar. E eu ia dizer, se ela firmasse, era para levar lá pro Domingo Fari. Ia ser o maior sucesso, né? Eu quero é sucesso mesmo. Eu aí não fala não o que nós dizendo. Aí fala tudinho, tô gravando não, tudinho. Tá gravando tudo? Tô gravando tudo. Maria, onde é que nós estamos? Lá na televisão. Lá no... Tá vendo aqui, ó? Aqui é a câmera, ó. É. Maria, pode nós estamos lá no meu pai. Pode fazer esses cabelos. Desamarrar e botar na cintura esses cabelos. Quando nós... cabelo bonito. Isso, cabelo bonito quando nós for. Eu?
É. Muito bem. É, rapaz, ele já está gravando tudo. Tudo? Ele pode gravar, né, Maria? Não recebe esse mesmo um dinheirinho dessa vida. Já servia, né, seu senhor? Ô, rapaz, era bom. Um cachezinho. Isso, um cachezinho. É. Pois é, seu senhor. Pois manda aí um alô aí pro pessoal inscrito no Recanto Olibar. Por causa de gente que vai assistir. Aí o que o senhor quer dizer pro pessoal que vai assistir? Ei, pessoal. É o grupo dos amigos. É, pode dizer assim? É, pode. Ei, grupo dos amigos. Granada. Eu moro aqui em Francisco Santos, na Granada. Lugar só de gente bonito. Viu? É. Eu só sei falar coisa boa, não sei falar coisa ruim, não. Tá certo. E com gente bonita. Tudo tem que ser bonito. Essa gente feia pra assistir não presta não, né? Pode assistir, mas não acho muito bom, não. Pois tchau, seu Zé. Até mais. Até. Um abraço. Tchau, tchau. Ei, tá tudo aí? Não, tá tudo. É uma coisa boa, mas agora eu achei bom mesmo. Eita, seu Zé. Foi, valeu, né? É. E agora eu tô com dificuldade de desligar a câmera. Não, pode parar, hein? Ah, Zé, não, pode parar. Pode. Eu tô com medo de desligar e o senhor falar uma coisa engraçada e eu perder. Não. Agora, nós já vamos pro café. Ah, agora é pro café. É. Pronto, tá certo. Pô, tchau. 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 Não.